Hoje eu tava naqueles dias assim que dá vontade de largar tudo, tá ligado? Entrar no buraco e sair lá na Tailândia. Fala rapaziada, tudo jóia com vocês? Eu sou o Wendel Liri e estamos de volta no canal WLPSKS trazendo pra vocês mais uma gameplay. Dessa vez nós vamos de FootDraft. Pra vocês, meus queridinhos, botar na tela aqui na tela da Band. Vamos usar o token. Estou aqui com meus brodes. Qual a formação aqui, hein, galera? 4-2-2-2. E tem a 3-5-2, mano. Pode dar 3-5-2. Vou dar 3-5-2, ó, lanceira. 3-5-2. Rapaz, vai meter um pai aqui no lugar do Messi. Não. Mas é atacante ali, não tem nem conversa. E agora que fodeu, hein? Quem a gente pega aqui, é Mbappote ou Lukaku pra formar a dupla de ataque com o... Mbappote. Mbappote? Ah, tá maluco, velho. Vou testar os caras, velho. Porque, tipo, olha lá, já dá link pro Cristiano, mano. Ah, então tá. Tá lá. Aí depois ele tira o Mbappé e substitui o primeiro mesmo. Não, vou colocar o Lukaku, vou dar moral pra ele. Tá, vou dar moral, tá. Vai. Eu vou montar o time mais absurdo que eu puder montar aqui. Claro que. Deixa eu comprar um sem Lukaku aqui, velho, rapidão. Não, pera aí. Pera aí, colocar o Raj, porque é Aika que vai linkar com os caras lá. Fala que ele é bom, só tudo. Vou botar uns caras que eu não tenho costume de usar, entendeu? Tipo, ó, Lucas Leiva, vai jogar o Lucas Leiva de volante esse, ali. Esse Raj dá pra jogar. Eu coloquei lá no meio atacante. Ó, o William Carvalho do Betis, Halloween, ó. O que vocês acham? Witzel, Fabinho, Lucas Leiva, Rafa Martínez ou William Carvalho? O Witzel é chato, hein, velho. Vou pegar o William Carvalho, porque vai que dá zaga espanhola. Ele não liga com o Ronaldo, ele não tem link nessa informação. Não, né? Tem. Ó, apareceu o Zubedi aqui, ó, da VPL, vai dar certinho ali. Da VPL não, da Liga Espanhola. Vamos pro ME, vamos ver quem que vende ME. Ah, vê o Giggs, eu vou pegar o Giggs. MD, vamos pro MD. Calerron, quadrado, vou de quadrado pra dar hiperlink ali com o Cristiano. Vamos pra zaga. Esse zagueiro que corre 32, vou jogar com ele, 32. Vai lá, confia. Peguei, tô falando pra você, eu vou pra. Ó, Koulibaly. Tá ficando legal, velho. Mano, eu acho que esse cara é um dos que tem menos pace do jogo inteiro, velho. 32, você viu, mano? Eu tava vendo esses dias que o cara que tem menos pace tem 28, se não me engano, um zagueiro, quer ver? Cadê? Nossa, agora foi foda. O Alves Martins? Não, é o outro. Caralho, esse Adama Traoré, ele tem 80. Esse é bruto. 88 de pace, cara. Esse é bruto, é. Adama Traoré é ladrão. 88 de pace. Esse é ladrão. Aqui pode ser qualquer um. Tem que vir um zagueiro italiano. Italiano, veio o The Lights. The Lights. Tem um zagueiro bronze. Ô, caralho. Que tem 24 de pace, velho. 24? É o Tabata, velho. É o Tabata. Zagueiro ouro, que tem 29. É o Tabata, vai por mim, pô. Tô falando pra vocês, é o Tabata, caralho. Até esse cara decidir correr, o Ganso passou ele já. Velho, não tem ninguém que dá pra colocar ali. Tem um zagueiro aqui. Vou pegar o Felipe. Não é a melhor escolha não, mas dá pra ver esse aqui, ó. Tira esse cara aqui. Bota pra cá. Isso, já melhorou a zaga. Já ficou coisa ali, o time tá. Moço, meus volantes ali é os melhores do Brasil, fi. Meu Deus. Olha quem que vem, mano. Agora veio Witzel, Isco, Fabinho, Kanté e Rafa Martínez. E agora? Não dá pra encaixar o Kanté. Dá um jeito de pôr esse Kanté aí, filho. Não tem jeito, vou pegar ele porque você tá falando. Mas não tem como encaixar ele não, velho. Põe ele no lugar desse volante pra começar. Tem que tirar um atacante também, velho. Não esquece. Ah, chegou o Medel ali, vai jogar. Medel vai jogar, nem olhei os outros. Vai jogar o Medel, olha ali. Que dupla é essa de volantes, meus queridos? Que dupla. Olha, agora chegou o Mbappote pra ficar no banco, vou pegar o Mbappote. Falei. Mas falei é a do Chororô, e é a do Chororô ainda. E é a do Chororô. Falei que aconteceu isso, velho. É a do Chororô. Ah, chegou o Nangolan de ponta direita, velho. Caixa certinho. Nossa, veio Griezmann, Antony Griezmann. O time tá montado. Esse Medel aí é aquele que o chute é 80, mas ele tem 50 de finish, né? 50 de finish. O cara chutou 80, mas de finalização ele tem 50, beleza aí. Olha quem chegou lá atrás. Mano, vai ficar muito bom esse time meu, velho. Muito bom, velho. O Hernan vai jogar na zaga. Eu tiro o Felipe aqui, ó. Fenômeno, velho. Olha que coisa linda esse time, velho. Ah, eu vou pegar o Valdívia pela moral. O chute no vento dele é sensacional. Até rimou, vocês viram, né? Beleringa. Vou dar uma hora pro Gabriel. O Gabriel vai chegar no meu time.
Arruma um time desse jeito, velho. Desse jeitinho do time. Não vai meter o Nainggolan, não? Não, vou nada. Tá maluco, velho. Arruma, o time tá arrumado, Lipe. Pega, eu faço o quê? Tá maluco. O time tá perfeito. Olha que timaço, velho. Mete no Nainggolan aí, depois você puxa ele pra volância e mete o Mbappé na ponta, velho. Você também tá querendo fazer a cabeça, né, velho? Tá foda assim, mano. É mais. Tá foda, velho. Tá foda. Tava só criando intriga no meu grupo. Criando intriga. Criando intriga no meu grupo. Tem o Griezmann no banco? Tem. Não, não dá não, lá. Cara, mas o Griezmann é PE, né? É. Ah, eu começo aqui, eu coloco a hora que começar o jogo, eu coloco ele, deixo o Giggs. Aí tipo, eu saco o Lukaku, coloco o Mbappé, saco o. Mas o Giggs é bom, pô. Quem é bom? Não, não vou sacar ele não, vou deixar ele, vou colocar o Griezmann na frente, do lugar do Caco. Ah, você vai tirar o Caco. Vou véio. Tirar o Nego Tuta. Aí. Vamos pro game. Bora! Aí arregou, velho. Arregou! Vamos ver o time do cara. Vamos ver. Pô, foda é que. Agora eu fiquei triste, mano, jogar daquele jeito. Ele não tem condição nenhuma de jogar o Division, mano. Nenhuma, mano. Que merda é aquela, velho? Vamos pro game! Rapaz, Koulibaly deu um. Dá um de cor pra ele no cara que eu senti foi mal. Ah, fodeu! PT sem querer, PT sem querer, sai, fodeu! Tramo na mente do caboclo, que tramo! Tá foda, velho, que nação aqui é tensa, hein? O Giggs foi embora. Eu vou tirar esse cruzamento assistido e vou botar manual. Mano do céu, eu ia fazendo gol, mas. Ufa, você pegou esse chute, sapatinho. Ele é sapatinho. Você joga quantas horas por dia? Mano, agora tá, eu liguei o videogame agora. Não tava jogando muito, não. Liguei agora pra gravar esse draftzinho pra vocês aqui, mano. Mas. E abri lá. Eu não tinha ligado hoje ainda, não. Hoje eu tava naquele dia assim que dá vontade de largar tudo, tá ligado? Entrar no buraco e sair na Tailândia. Não. Tô marcando porque você tá querendo passar aqui. Nossa, professor, tiro de meta? Você tá de brinquedo esse time, só pode. Mas o Koulibaly tá atropelando. Ah, meu Deus, era o que faltava. Era o que faltava. Ah, juizão, para. Jogar de normal, velho. Foi nada. Agora eu tomei. Nossa senhora, que carrinho. Ai, meu Deus. Que isso. Vamos! Escapando! Que isso, pessoal? Nossa, cara, não deu nada, velho. Tomei! Ai! Jesus amado! Eu dá pra botar pressão aqui, não tô conseguindo andar, velho. Ai, meu Deus, passou! Ai, caralho. Ai, meu Deus, deixa não. Eu também. Sabia que ia dar, velho. Já tomei o gol, velho. Fudeu. Ai, tiro de meta, fudeu. Ah, professor, que isso, professor. Vem embora. Cristiano vai embora! Tá lá dentro, Cristiano! O Papai Cristiano! Tá no colinho, tá no colinho, mano. Deus 90 ou 45, não deixa o cara atacar, velho. Deixa o cara atacar. Se liga, velho. Para de chorar.
O Lipe chorando antes de tomar o gol, Lira. Caralho, mano, fiz uma jogada aqui e humilhei. O Wendel Lira ganhou com golaço. Golaço, vergonha isso. Uma besta enjaulada. O Cristiano Ronaldo é uma besta. Ele vence. Ai, malandro, quase que a gente perde a partida, mano. Porque ele vai pros pênaltis ali, a prorrogação, nós ia perder, com toda certeza, meus queridos. Ah, agora acabou, nosso sonho morreu. Independiente. Cross, ótimo cara que conseguiu montar, velho. Cross, Messi, Agüero, De Bruyne, Felipe Anderson, Pogba. Olha a zaga do cara, Ramos, Van der Sar e Van Dijk. Tá louco, velho. É tão embaçado, velho. Que passe é esse, meu querido? Que passe é esse? Caralho, são dois caras jogando aqui, agora que eu fui ver, velho. Dois vagabundos, bicho. Dois safados, velho. Lá vai o Caco! O Caco! Que golaço, velho. Que golaço, velho. Cara safado, 2 contra 1 aqui, a marcação dos caras, pressão ainda, velho. Olha lá, tá lá dentro. Mano, tem como falar, jogar 3 caras no mesmo time? Tem não, né? É só 2, mas... Ô, o Lukaku é bom, mano, os caras falam do Lukaku, mas o Lukaku é brabo, hein? Era só tocar, parceiro. Deixa o goleiro estar lá dentro. A dança do Tamara. Vai virar mais um. Meu Deus. Pênalti, não? Cê é louco! Não! Tomei, velho. 3-1. O cara já não ia quitar, agora não quita mais, não. O Mané atropelou, velho. 3-2 o jogo, papai. Fudeu. Caralho, o jogo tá pegado, meu amigo. Ah, deu escanteio, velho. Que isso. Foi covarde. Tá lá dentro. Pedido. Vai! Deu tapa! Tirou! Entra no mal de tudo! Agora acabou! Ei, professor! Que isso, professor? Vai, ainda tive de homicídio aqui, não deu nada, velho. Vai em cima dele! Tira a bola dele! Taca ele! Tabela com ele! Tá lá dentro! Tá lá dentro! Mano, o Lukaku vai embora, filho. Rapaz, o Lukaku é muito grande, mané. Tem como defender. Como é que defende o Pelé? Me explica. Você viu quando as coisas não tá legal, vamos ver.
Cacau! Mano, o Cacau é bom mesmo, velho. Fenômeno, ele é forte, né? Não é não, bobo. Fui pra uma bola ali agora, não sabia se era Coulibaly ou se era ele, velho. Olha lá, olha aquele. Ó, ó, ele. Que isso, o Desalive atropelou ele. Ah, rapaz, o gol na Golã, filho de uma Elza. Vamos, Lukaku, não pode perder uma bola dessa, Lukaku. Caraca, ai, ai. Oh! Mano, eu achei que era impedido, velho. Eu toquei só por tocar. Eu nem comemoro ali. Mano, esse cara é um fenômeno, Luca. Um fenômeno. Que isso, velho? Que isso, Catanzinho? Que isso, Catanzinho? Defesa do Arsenal. Rapaz, o Lukaku faz mesmo. Não tem jeito, o Lukaku. A dancinha do Lukaku. Aí não tem jeito. Aí o Raid fala: tá aqui, papito. Dá o que eu faço. Dá o que eu faço. O Thierry não aguentou a pressão. A dança do Cristiano Ronaldo chegando. É resenha demais, velho. Ele chega só aqui, ó. E arregou! O líder me ajuda aqui, cantei esse soco, o Pogba esse soco. O Pogba cansa, Pogba esse soco. Chegamos a mais uma vitória, 5x1, 3x2, 5x2 e 5x1. Agora vamos fazer a grande finaleira e vamos tirar quem? Fala pra mim, Mbappé. Vamos tirar Mbappé e fora, velho. Tô pressentindo. Achamos o nosso jogador da final, é o querido New World. Nossa, olha o time que o cara montou, velho. Olha isso aqui. Dal, Cristiano, Coman, Pirlo, Ducuré, Zanetti, De Gea, que massa, velho. Golaço! Tá com os 11 atrás ali, bota pra frente. Golaço! Da tática. Caraca, o Edolita marcou igual um jumento vestido, pai. Ah, o cara fez o bug, o carinha fez o bug. É, mano, vai te dar derrota, tá ligado? Né? Tô ligado aqui, olha, arrancou, foi tudo, arrancou até minha IP aqui do computador, velho. Olha lá, parece que você desconectou. Caraca, mané! Normalmente quando acontece isso, velho. Mas eu não tenho. Nossa, perdeu mesmo a partida. Perdi, né? Pô, perdi. Já fica sabendo que esse safatinho que tá gravado aí, safatinho, ele é bugador. Bugador. Felizmente o cara fez isso, né? A gente vai pegar nossa premiação. Pacote ouro prêmio de jogadores e pacote ouro prêmio jumbo. Não vai vir nada. Vamos abrir os packs, meus queridos. Abrimos. Não é nada, é somente os caras tá de sacanagem. Os caras tá mandando no grupo, velho. Os caras tá mandando no grupo, velho. Aí não, boca de leite. Vamos abrir nosso último pacotinho. Abrimos. Será que vem alguém bom? Será que vem alguém bom? Será que vem? Vem o Cote. Ih, acho que é o Cote. Não é nada. Não é nem nada. Não é nem nada. Viu o Alcott 78. Veio o Promise. O máximo que veio foi o Promise. Vai tudo tomar Kixel pra ficar esperto. Tudo. Não quero nem saber se vale muito ou pouco. Vai tudo tomar Kixel. É isso aí, galera. Infelizmente, os bugadores safados da EA tá aí. Vagabundo, safado, sem vergonha. Bugou nossa final aí. Nós acabamos pegando essa partida muito ruim. Mas eu agradeço você de coração. Deixe seu joinha aí. Se inscreva no canal se você não é inscrito. Deixe seu feedback, é muito importante pra me saber o que você tá achando. Tá bom? Bigodinho chinês, é nóis. Valeu. Fui. Falou. Fui. Falou.